Muito bem, vamos aqui agora ver como é que eu chamo a Marília. Marília Fiuza, vamos lá, dona Marília. Com quem tá aqui ela? Vamos ver se ela entra aí. Vamos lá, internet, deixa a Marília entrar aí. Olha o Mauricinho. Mauricinho, tu já tá. O Marília, o Mauricinho entrou antes de ti, Marília, só para tu ter uma ideia. Silvana Ban, pronto. O pessoal tá vindo. Eu vou, inclusive. Maria, tudo bem? Tudo ótimo, meu amigo, tudo ótimo. Adorando Graças estar a aqui com Deus. você nesse nosso bate-papo. Que bom, Tô. fico Que feliz. bom, que bom, que bom. Acabou de chegar de um trabalho aí, hein? Foi tudo bem, Foi. tá? Foi por pouco hoje, viu? Foi por pouco hoje. Pode dizer de onde você veio, não? Pode dizer ou não? Pode, Então, pode, pode dizer. diga onde é que você estava cumprindo um papel importantíssimo. Diga aí. Pois é, eu estou muito feliz com essa oportunidade que eu estou tendo de estar junto aos médicos da Unimed. Olha aí, gente. Então, pois é, fiquei muito feliz com essa convocação aí do Elias e com a sua equipe, Luana e outros, para estar junto dando esse apoio emocional, esse cuidado com as pessoas que estão cuidando tanto, que estão de frente. Então, tem sido muito enriquecedor estar Legal. perto deles. E vendo eles chorarem, se reerguerem, num espírito de engajamento, de união, de muita disposição a amar, servir, de cuidado, assim, muito encantada com esse time Marília, lá. os profissionais de saúde estão assim, bem no limitezinho, né, do emocional deles nesse momento. Como é que tá, hein? Eu não diria assim no limite, mas há um misto, porque são seres humanos, então eles estão sentindo muito, mas ao mesmo tempo de muita força, eles estão fracos e fortes, né? Assim, então, eu acho que quando a gente está num espaço de intimidade ali, eles se permitem deixar as emoções fluírem, mas é uma emoção de muita humanidade, né? Assim, eles estão, alguns estavam com a noite virada, então estavam ali já da noite virada. Né? Imagino. Então, eles estão numa estafa grande, alguns com familiares doentes também em casa, outros com saudade dos filhos porque não estão vendo, Eu né? sei. Tá isolado dos filhos ou não tem força para estar dando atenção aos filhos nesse momento. E muita pressão, mas assim, muito forte o time, sabe? Eu Muito, sei. Imagino. muito forte mesmo. Imagino. Olha só, gente, a gente está só no aquecimento aqui. Agora sim, são 11h30. Né? Antes da gente começar aqui, ei, a gente não tem que ter vergonha disso, obviamente. Nós choramos já, né, dona Marília? Já Sim. entregamos a Deus aqui esse momento. E é exatamente por aqui que eu quero começar. Não, assim, especificamente nessa questão espiritual, mas num ponto aqui que eu queria, gente, externar para vocês. Olha só de quem é, assim, diante de quem nós estamos aqui hoje. Ontem nós conversamos, eu e a Marília, sobre essa live, sobre o que nós iríamos fazer. Eu fiz lá uma sugestão, né, uma sugestão de perguntas, de questões e tudo. E só para vocês, é nessas horas que a gente vê o caráter e o propósito das pessoas, tá? E a gente tem que estar muito atento para poder captar tudo isso. Olha o que é que a Marília fez. Ela pegou, desconsiderou todas as minhas perguntas, todas. Que é Agora eu isso? vou explicar por que que ela desconsiderou todas as minhas perguntas. Gente, porque eu até estava falando ontem, Marília, para minha esposa, para Verônica, né, para Vevé, e dizendo: Vé, olha que coisa linda que a Marília fez. Ela pegou e disse o seguinte: Paulão, como ela me chama, viu, gente? Ela me chama de Paulão. Não sei por quê, não sei por quê, não sei por que razão. Mas olha só, ela pegou e disse assim: vamos fazer o seguinte, vamos nos perguntar aqui, e coach é. Você tem uma especialidade que o coach tem é de fazer pergunta bem feita, né? E de fazer as perguntas certas. E ela disse: vamos fazer o seguinte, vamos perguntar aqui o que é que melhor nós poderíamos trazer em benefício das pessoas que estão assistindo. Eu tinha colocado lá, gente, perguntas sobre a vida profissional da Marília, tinha colocado perguntas lá sobre a história profissional e acadêmica dela e tudo. Ela basicamente disse assim: tira tudo isso. Tira tudo isso e vamos focar nas pessoas que vão nos assistir e em como nós podemos ajudá-las nesse instante. Vocês estão entendendo o que é propósito? Vocês estão entendendo o que é caráter? Gente, é diante dessa mulher guerreira que nós estamos hoje aqui, que é uma referência para todos nós. Eu, antes de entrar, Marília, aí eu vou começar já a te colocar as perguntas, fiz uma chamada, tá? No Instagram e disse que o seguinte: não, a Marília não tem gente que a conhece, não. Quem a conhece é seguidor. Ou seja, a Marília tem seguidores e fiéis seguidores. E as pessoas que estão aqui vão concordar comigo.
Né? Miguelzinho, como é que você está, Miguel? Tem muita gente aqui entrando, Marília. Muito legal, joia. Vamos conversar, Aí, então, sobre que esse mora papo. Lá nos Estados Unidos, que está aqui acompanhando, está lá É longe. mesmo? Quem Beijo, está aí? a Ivna, que é uma amiga que mora nos Estados Unidos. Ah, Se que legal. então. Estou vendo aqui Mozart, Jader, Tatiane. Nossa, muita gente. Ah, o Paulo Evandro, que é um sobrinho meu, ele está dizendo aqui, acho que essa pandemia é o primeiro grande desafio da minha geração. É verdade, não é só da sua não, Paulo. É de De várias todas. gerações. Né? Ele é novo, ele tem 30 anos, 30 e poucos anos. Mirna, Halley, Pedro, gente, sejam muito bem-vindos. Vamos começar realmente essa nossa live aqui com a nossa grande Marília Fiuza, uma referência no nosso estado, e não só no nosso estado, de um trabalho sério, bem feito, não que outros não façam, mas ela faz sim, quem conhece sabe o que eu estou falando. E aí, Marília, depois de ter falado já desse teu exemplo aí que você deu, a Verônica dizendo aqui, eu, opa, a Verônica não tem jeito, é já que ela faz uma gaiatice aqui, Marília, pode esperar. Eu não vou nem olhar os comentários. Não, cara, não olhe não. Concentrado. Gente, nós vamos conversar sobre vida e trabalho. Esse é o tema. Essa foi uma das outras coisas que a Marília me pediu. Paulo, vamos nos ater, vamos nos fixar, sermos fiéis a esse tema, vida e trabalho. Marília, veio a quarentena. E aí, obviamente, que ela trouxe, ela deu uma chacoalhada. Como é que ficou a vida e o trabalho das pessoas diante desse fato novo? Começando por você. Começando por você. Como é que ficou a tua vida e teu trabalho? E depois vamos falar um pouco de como fica a vida e o trabalho das pessoas dentro desse momento diferente agora que nós estamos vivendo. Vamos lá. Paulão, nesse tempo que estamos vivendo, eu consigo ver já ciclos dentro de um grande ciclo. Concordo. Fragmentos de tempo dentro desse novo tempo. Né? Uhum. Então, assim, quando eu me percebo, não estou falando que é a realidade de todos, porque sim, eu acredito que nós estamos passando por uma crise que é mundial, mas as experiências são muito individuais. Totalmente, né? Concordo. Como eu estou tendo contato com empresários, com pessoas em home office, com médicos, uhum, com pessoas isoladas em casa, um sozinho, outros acompanhados. Então, as experiências são muito diferentes. Uns com luto, outros sem luto, né? É verdade. Então, assim, eu falando por mim, como você me perguntou, expondo um pouco mais de isso, mim, da começando família, por ti. No primeiro momento, foi um momento assim, de adaptação. Como eu estou trabalhando muito, a minha cabeça é muito organizada para planejamento, para rotinas. Eu tive muita uhum, pressa de estabelecer uma nova rotina na minha casa, né? Assim, de juntar a minha família e vamos conversar para a gente se adaptar a isso aqui. Que horas a gente vai acordar? Como é que é? Se a gente vai ter regra, não vai ter regra. Teve um estressezinho ali, mas uhum, graças a Deus, eu com o complemento do meu marido, que já é mais light, aí acho que deu uma nova fórmula aqui para casa que funcionou bem. O primeiro ensinamento, desculpa, Marília, eu vou ter que ir fazendo essas intercalações, claro, para a gente deixar mais dinâmico. O primeiro ensinamento, então, que você está trazendo aqui, não dá para, num momento novo, continuar fazendo as coisas do mesmo jeito, é isso? De forma alguma, né? Uhum. Assim, a gente, primeiro choque foi entender isso, que a gente não ia precisar respeitar uma rotina de acordar às 5 horas da manhã, de manter o que já estávamos fazendo. A gente tinha que entender um novo cenário, dar pitadas de flexibilidade nesse cenário, mas não perder a ordem, né? Não podia cada um comer na hora que quisesse. Boa. Então, nesse primeiro momento, a gente estabeleceu o acordo essencial, ou seja, todos nós tínhamos que fazer exercício físico todo dia, né? Que uhum, seja todos, um momento da família para a gente conversar. Então, foi o passado, que eu não vou mais nem me ater, porque já passou. Mas foi isso, muito importante. Depois, um segundo momento, foi um momento assim, de curtição mesmo. Eu acho que a gente curtiu fazer novas atividades dentro de casa, fazermos brincadeiras que não brincávamos antes. Teve beach tennis aqui na varanda, teve uhum, ping-pong. Meu marido me ajudou muito com a criação de muitas coisas, eu também com a pequenininha. Então, ela estava feliz da vida, vendo a casa cheia, né? Então, a gente teve esse momento assim, legal, mesmo de estar em casa. Assistimos. Se soltou, ou seja, vamos aproveitar isso. Vamos aproveitar o que a estrada está nos oferecendo, a caminhada, uhum, né? Uhum. Então, a gente trabalhou nossa mente para isso, a gente fez um trato de não ter murmúrio, não ter lamento e aproveitar a oportunidade de estarmos juntos. Muito bom, muito bom. Depois teve uma terceira fase que foi agora, eu acho que é a fase que estamos vivendo, nós na estamos verdade, agora. De mais dor e preocupação, né? Assim, no sentido de termos já mais pessoas vivendo lutos, uhum, próximos de nós, temos pessoas enfermas, a gente está com
os hospitais fechando as portas das emergências, nós estamos com violência nas ruas, crise econômica. Então, aquelas postagens no Instagram de todo mundo fazendo gracinhas em casa, eu acho que já não está combinando muito nesse tempo, porque a gente está precisando ser muito solidário. Verdade. Para um momento de muita dor. Então, é como se a gente estivesse numa guerra postando a foto do prato, né? Então, na minha opinião, eu acho que não é que é errado, eu só não acho que é oportuno para o momento, porque eu não sei se é porque eu estou muito perto lá do hospital também, vendo a realidade de dor, e eu estou tendo pessoas bem próximas a mim, então eu estou num momento de preocupação mesmo, mas não significa de derrota. Certo. No sentido assim de estar atenta. Eu acho preocupante não estar preocupado nesse momento, as pessoas que estão Tá. achando que não tem com que se preocupar, que não, eu acho que é o momento da gente se preocupar sim, mas não se. Mas dá para conviver essas duas emoções? Ou seja, você ter assim uma parte de si preocupada com os outros que estão vivendo essa dor, luto e tudo mais, mas também não deixar que isso te contamine de tal forma que você não consiga também viver uma certa emoção positiva dentro do teu lar por tudo estar bem. Entende isso? Entendo demais. Eu penso assim que a gente, eu tô realmente num treino, né? Assim, no treino que eu quero dizer, não é treino porque já estamos no campo, mas eu me sinto uma experiência nova, realmente, de viver emoções muito intensas negativas no dia e emoções muito positivas no mesmo dia, né? Então a gente está vivendo um conjunto de emoções muito intensas no mesmo dia. Não é assim um ciclo, E não tem um né? botãozinho de desligar, né, Marília? Não tem, né? Então, você está aqui num momento como esse que eu estou tendo imenso prazer de trocar ideias com você, da gente estar aqui compartilhando com as pessoas, mas minutos depois eu posso ter uma notícia de alguém que está indo, que está partindo, ou que está muito doente, aí eu já travo, né? Mas, assim, conviver com isso é uma realidade humana de viver esses cenários de dualidade, né? Então, Sim. por isso que eu digo, eu estou fraca e forte. Se você me perguntar, Marília, você está forte? Eu não sei lhe explicar. Eu estou fraca e forte. Eu choro. Alguns E aí, depois, eu me sinto tão forte, tão, sabe, engajada com a dor do outro. Então, o que eu estou me esforçando, sabe, Paulão, é de sentir a compaixão mesmo, de eu não me fazer que não vejo, porque eu acho que isso não é uma estratégia para o momento, se fazer que Não, não vê não é bom. só para me proteger emocionalmente. Não, eu achei que olhar de frente, olhar olho para o que está acontecendo, mas ter compaixão no É sentido não negar, é isso? É não negar? não negar essa realidade do, mas não ir ao chão junto, porque você tem que ficar Pronto. de pé. Então, é a história do bom samaritano, né, Paulo, que a gente conhece. Então, eu acho muito essa história do bom samaritano, eu acho ela uma história não bíblica, eu acho ela corporativa, eu acho ela Sim. mundial, eu acho ela fora das igrejas. Ela vai para toda a Lógico. nossa realidade. Porque são três personagens. Um que está com pressa e aí passou do lado do cidadão que foi ferido na estrada. Sim. O outro tinha muito conhecimento, era um levita, né? Talvez analisou ganhos e perdas ali e a razão não deixou ele ter compaixão também, passou ao lado. E o terceiro teve compaixão, mas a compaixão não foi ficar deitado no chão com o outro, foi pegar o outro, botar no cavalo, levar para a Mudar. hospedaria, agir. Né? Então, nesse momento eu estou procurando muito viver esse personagem do samaritano no sentido assim, de ter compaixão, mas não me levar ao chão, porque a pessoa ferida precisa de mim em pé. Nem sem Então, dúvida. né? Então eu estou com esse cuidado comigo também para o bem do outro, porque muitas pessoas precisam da gente em pé. Pronto, olha só. Nós estamos primeiro, gente, aqui, e antes de eu continuar, eu queria fazer um pedido aqui para você. Olha só, se você está curtindo esse papo aqui, que nem começou, gente, só para você ter uma ideia, nem começou. Você não tem ideia do que a gente ainda vai mergulhar, tá certo? E o quanto a gente vai poder extrair dessa conversa aqui. Não de mim, pelo amor de Deus, mas desse monstro aqui, ó, que está aqui conosco, tá Não. bom? É uma Mas olha troca. só, gente, faz o seguinte: tem um trianguinho aí, parece um aviãozinho aí embaixo, né? No teu visor, tá bom? No visor. Pega esse aviãozinho aí e manda para as pessoas e convida as pessoas para cá agora, tá certo? Convida para esse papo uma pessoa que você gostaria que ouvisse muito, porque eu tenho absoluta certeza que essa pessoa que venha para cá, ela vai sair melhor do que entrou, vai sair transformada e diferente. Eu posso assegurar para você isso, tá bom? Essa segurança está nele lá em cima e nessa mocinha aqui que está sendo usada por ele para fazer esse trabalho, tá bom? Nós três, é um Olha, trio, ó. É né, um é o trio trio. aqui. Onde dois ou três estiverem reunidos. Gente, nós estamos primeiro conversando sobre o período dentro da pandemia, dentro da quarentena. Depois nós vamos conversar
para o futuro, olhar para o futuro, tá bom? E, por enquanto, a Marília está pegando o primeiro tema, que é vida, vida. Ela já expôs aí um pouquinho do que ela viveu, vida. E o trabalho, Marília? Como é que foi as fases no trabalho? Olha, eu adoro pessoa que não perde um raciocínio lógico. Eu já estava preocupada. Se o Paulo fizer uma pergunta que eu ainda não falei do trabalho, ele vai desviar o assunto. Aí, adoro quando alguém volta para a trilha, né? Muito bem, Paulo. Ótimo. É, o meu trabalho, também no primeiro momento, eu fiz questões emergenciais do trabalho, né? Então, o trabalho também teve fases. Então, o primeiro momento foi o emergencial. O que é o emergencial? É cuidar dos meus clientes que estavam em andamento para decidir a vida de cada um, se eles iam continuar o processo ou não. Cancelar a minha agenda de treinamentos, que já estava com treinamentos vendidos, né? É, então, cancelar isso. Fazer uma análise dos meus custos e da minha previsão de receita. Negociar meus custos com os meus fornecedores, com meus aluguéis, com tudo. Então, a primeira semana eu cuidei do emergencial. Infraestrutura tecnológica para poder continuar me comunicando com os meus clientes, me informar sobre Zoom, sobre Hangout, sobre Slack, sobre um monte de aplicativo que eu não conhecia, Jira, e assim vai, Webex, um monte que eu não sabia nem esses nomes. Então, eu fui me informar para saber o que é que os meus clientes estavam usando. Então, foram questões e emergencial da vida, eu não já vou mais falar, vou falar só do trabalho. Depois, Paulão, a questão da sustentação, porque eu acho que não adianta só a gente sobreviver, a gente já tem que pensar em como a gente vai se sustentar, né? Pós-pandemia. Então, eu comecei... Entrei no deserto, agora como é que eu vou viver, como é que eu vou passar por ele, né? E viver depois que passar, né? Porque sem dúvida. A gente tem um deserto aí, mas a gente vai passar e depois a gente já tem que estar preparando esse terreno, né? Então, essas palavras, inclusive, eu aprendi com o Ian, meu cliente. Ele disse: Marília, tem que pensar em sobrevivência, sustentação e transformação. E eu estou com essas três palavras na cabeça. Então, assim, quando eu pensei em sustentação, eu comecei a pensar assim: eu estou sofrendo, eu estou sentindo luto por muitas pessoas, mas eu tenho um negócio, um trabalho que é vida para mim. É sinal para mim de saúde mental. E é um canal de colaboração que eu não posso fechar as portas. Eu não posso ficar só cuidando da minha família também aqui dentro da minha ilha. Eu preciso dar o que eu posso dar, que é a minha voz, os meus pensamentos, já que fisicamente eu não posso estar perto das pessoas. E eu quero preparar esse terreno também de forma estratégica para depois do que passar tudo isso, o meu trabalho está com vida para continuar. Eu não posso, né? Então, eu comecei a agir. Então, criar, me reinventar. Inspirada até em você, fiz a palestra com venda, né, para o mercado, aberta para o mercado, fazer essas palestras online, palestras corporativas, e me desafiar a ir para dentro de um hospital mesmo, correndo riscos, mas dando a minha contribuição. Então, assim, eu me segurei na minha vocação, sabe, Paulão, e não no meu emprego. Eu posso ter perdido o emprego, porque a minha agenda caiu para 10%. Meus treinamentos foram todos cancelados, né? Físicos, os físicos. Então, assim, diante disso, eu disse, bom, eu vou perder aqui minha agenda, mas eu não perco minha vocação. Então, não, sem dúvida. Né? Então, assim, a gente tem que se agarrar naquilo que não perde, que é o que você falou no começo da nossa conversa, que é o propósito do trabalho. Marília, o trabalho é algo que nos dignifica, né? Então... Sem dúvida, sem dúvida. É projeto dele para a gente, para a vida, enfim, é meio. Né? É um grande meio para a gente ser quem somos, né? Para nós sermos quem somos, né? Deixa eu te perguntar uma coisa. Você conversa com muita gente, você dialoga com muita gente te busca, te procura. Eu fico imaginando como é que deve ser a coitada do teu WhatsApp, né? O coitado do teu WhatsApp, que deve ser muito solicitado. Teve pessoas que reagiram mal nesse momento? Teve pessoas que ficaram sem chão? Teve pessoas que entraram em desequilíbrio? Como foi que essas pessoas eventualmente puderam? Eu estou falando em relação a trabalho, do ponto de vista de trabalho. Ontem eu estava numa live e uma das pessoas disse: olha, parece que eu calcei dois sapatos de chumbo que me paralisaram. Eu passei uma semana, quase 15 dias, sem rumo, sem bússola, sem saber o que ação tomar. Você teve experiências desse tipo? Sim, eu acho que as reações, elas são as mais diversas, né? E eu tenho procurado muito não julgar essa reação, porque a gente não conhece o contexto de vida das pessoas, o que estão passando.
E às vezes a gente acha uma reação desproporcional ou a gente acha uma reação pessimista demais. Tem muito julgamento, né? Às vezes foca muito no drama e tal, mas assim, eu comecei a perceber muitos nuances nas realidades das pessoas que não nos dá esse direito, né, assim, de julgar se a pessoa está sendo pessimista ou não. O que eu procuro é ouvir de forma neutra, que é uma prática do meu trabalho, de investigar o que é que está doendo aquilo ali, né, e ampliar esse pensamento para perspectivas mais positivas. Mas respondendo de forma mais objetiva o que você me perguntou, sim, eu tive contato com muitas pessoas que passaram um bom tempo focado no drama, no murmúrio, né? Inclusive, eu fiz uma live sobre isso, sobre medo, mágoa e murmúrio, porque eu disse para as pessoas: olha, não vamos somar camadas de sofrimento ao que já é real, né? Então, existe um sofrimento real, mas às vezes a nossa cabecinha é bem criativa para criar camadas de sofrimento sobre isso. Então, eu acho que algumas pessoas começaram a murmurar criando, né, assim, camadas de sofrimento em cima de algo que não é real. Tudo bem que pode ser ruim você estar fazendo atividades domésticas, pode ser ruim que você está sem ajuda dentro de casa. Eu entendo a sua dor, mas nesse momento, entre a sua dor e outras dores no momento do mundo, dê graças a Deus por a sua ser essa, né? Então, em alguns momentos, a gente precisa realmente advertir as pessoas para não dar um peso grande em cima daquele problema que para ela é grande. Mas, de repente, com o diálogo, a gente consegue fazer a pessoa enxergar que o problema pode ser encaixado numa caixinha menor, né? Então, eu acho que, às vezes, o nosso diálogo é um bem muito grande que a gente pode fazer para as pessoas diminuírem esse murmúrio, esse drama, essa. Agora, em outros momentos, não Você está é. falando. Tá, continue. É, Em eu outros digo, em momentos. outros momentos, não é ampliação, é fato. As pessoas estão demitindo. Já tem um cliente meu que demitiu 500 pessoas de 800. Então, não é drama nem ampliação. É a dor de um fato, né? Então, assim, eu não diria que a pessoa reagiu mal se ela está triste ou pesada. Ela está só sofrendo. O importante é lidar com, aceitar o sofrimento presente do Pronto, momento. essa era a palavra que eu queria colocar para você. Aceitação. Aceitação não significa necessariamente se conformar com aquilo, não é isso? Mas como é que você encaixa aceitação nisso? Paulão, essa pergunta sobre a aceitação, eu acho que daria uma live de 3 horas aqui, nós dois. Que brincadeira. Depois eu vou te contar os detalhes dessa palavra na minha vida, mas para fazer só um breve comentário, eu sempre fui uma pessoa que valorizou muito essa ação, a produtividade, né? A gente se responsabilizar, se engajar com a vida e muito ágil, proativo e sempre defendi muito isso. Na época que a Camilinha nasceu, a minha filha mais nova, que tem necessidade especial, eu entrei em contato com o mundo da aceitação, mais do que da ação, né? E eu fiz muitas reflexões sobre a aceitação. E antes eu entendia que pessoa livre era a pessoa que tudo podia fazer, uma pessoa livre para agir. Entendeu? Assim, era uma pessoa que tinha recursos para agir, para fazer o que precisa ser feito, que tem saúde, que tem corpo, que pode fazer o que deseja fazer, né? E depois eu passei a entender que livre é a pessoa que tem um espírito que aceita o que não se pode fazer, né? Então é uma pessoa que tem essa capacidade de aceitar o que não está no controle, né? Aceitar o que é imutável, né? Então, eu acho que Marisa. está vivendo um momento de muita aceitação de coisas que não cabe a nós como ter o controle. Deixa eu te perguntar uma coisa. Quando a gente se depara com essas situações que a vida nos traz que nós não pedimos, como, por exemplo, na tua situação particular, né? Assim como você não pediu uma determinada situação e ela veio e você teve que passar por aceitação, também ninguém pediu essa pandemia, ninguém pediu essa quarentena. E aí, assim, você falou, né? Não, a minha filha que tem necessidades especiais. Diante dessas situações, a gente também não se enxerga muito necessitado também, né? Ou seja, cheio de necessidades especiais que a gente não sabia que precisavam ser preenchidas ou atendidas. É verdade, excelente pergunta, Paulão. Estou me sentindo assim, sendo entrevistada por um filósofo. Ah, agora começou a brincadeira.
Ela tem essa veia, viu, gente? Humorista, tá? Olha, eu tô me sentindo numa sessão de coach aqui, viu? Só que eu sou a cliente, eu tô sendo. Já, olha, você não me deixa despida aqui, não. Daqui a pouco eu tô me revelando demais Não, não, a gente já vai mudar. Estamos chegando quase na metade. Já, eu acho que eu tô me expondo nunca como antes, nenhuma live, mas enfim, vou responder sua pergunta, né? Quando fala na Camilinha, é um ponto muito sensível, porque ela me faz ver justamente o que eu não via das minhas próprias necessidades, né? Então, trazendo agora para a pandemia, é a mesma coisa. Quando chega, a gente pensa que o maior problema é o externo, né? Assim, ela era o desafio que eu tinha que aceitar. E é muito mais doloroso depois a gente descobrir as necessidades internas diante desse externo que chegou. Então, eu acho que essa crise, essa pandemia, ela nos traz um susto do problema externo, mas, pelo menos para mim, nas minhas reflexões, tem sido bem doído eu descobrir muitas questões minhas nesse tempo, né? Como, às vezes, uma inércia para fazer uma ajuda material para as pessoas, uma coragem para você usar a sua própria vida pelos outros, uma ousadia para vencer os próprios pensamentos negativos quando nos colocam para baixo, alguns medos meus que estão sendo conhecidos nesse tempo, né? Algumas preocupações. Então, eu acho que é uma oportunidade única, né? Realmente falando, para a gente descobrir o que é necessário em nós, sabe? Os gaps que estão em nós, os. Eu vou te deixar duas perguntinhas aqui sobre esse momento, porque é o seguinte: as pessoas precisam enxergar isso. Sem enxergar isso, sem compreender isso, às vezes não é nem tanto compreender, porque às vezes a compreensão ela requer um mergulho maior ainda. E muitas vezes a gente tem que agir sem compreender mesmo, agir na fé, agir sem ver, enfim. Mas assim, a gente tem que compreender essas necessidades que você está falando e tomar uma atitude para mudar. Tomar uma atitude de mudança, ou seja, reagir, no caso, reagir. Ah, pessoas que têm um propósito passam melhor por tudo isso? Pessoas que têm sabe, alguma coisa além, nobre o suficiente, uma razão de existir, de ser, de fazer, como é que entra o propósito nesse momento aí e o quão ele pode ser benéfico para pessoas que estão vivendo um momento como esse? Existe uma frase do Viktor Frankl que ele fala assim: quem tem um propósito aguenta qualquer como, suporta qualquer como, né? Então, quando ele estava preso no campo de concentração, ele se imaginava depois num palco falando para as pessoas sobre as experiências dele que ele estava vivendo ali. Quando ele estava no campo de concentração, ele imaginava o livro dele escrito na mão dele. Então ele dizia que tudo podem roubar de um homem, menos a liberdade última, que é a de se imaginar onde quer estar, né? Então, ou a liberdade última também de se posicionar diante de uma circunstância. Então, isso é propósito, é a gente olhar além da montanha, visualizar já o nosso tempo de celebração lá na frente. Uma celebração não por uma missão dessa de curto prazo, porque a gente está vivendo aí um sprint de 3, 4 meses diante de toda a nossa vida. Mas é a gente se vê lá na frente e a gente já se vê celebrando por uma vida que foi cheia de propósito, né? Isso. Então, hoje, eu falando lá para os médicos que estavam bem cansados diante de toda a missão que eles estão vivendo, uns tendo virado à noite, como eu falei para eles: vocês estão vivendo o auge da felicidade autêntica. E eles, no primeiro momento, não entenderam. Não Aí eu entendeu. disse: pois é, porque felicidade não é um somatório de prazeres. Felicidade é uma consequência natural para quem vive engajado com um propósito nobre. Nossa, Então, concordo totalmente. assim, vida feliz é uma vida engajada, com todas as dores que são próprias da caminhada, né? Então, eles estão vivendo um propósito tão nobre que talvez eles estão vivendo um momento mais feliz, autenticamente falando, da vida deles, né? Marília, se uma live de aceitação duraria 3 horas, quantas horas duraria uma live de propósito? Com certeza, tem que ser um retiro aí de final de semana. Tem que ser um retiro no final de semana, com certeza. E eu assim, fico muito triste quando eu vejo a quantidade de pessoas que vivem sem um propósito, né? E aí elas vivem à deriva, né?
elas vivem à deriva, porque não sabem exatamente, Marília. Para a gente passar aqui para a segunda metade da nossa live, antes disso, vamos conversar um pouquinho sobre... Eu vou te deixar uma frase e vou te colocar duas palavras. A frase é uma frase que eu sempre uso nas minhas palestras e tudo, que é o seguinte. A gente nem sempre pode escolher pelo que vai passar, mas a gente sempre terá a chance de poder escolher como passar por tudo isso. Ponto. Controle e responsabilidade. Como é que você vê a distinção entre controle e responsabilidade? Pessoas querendo controlar demais e se perdendo porque perderam o controle que achavam que tinham por causa da quarentena. E ficando tão paralisadas que esquecem de assumir a responsabilidade de fazer alguma coisa para mudar essa realidade. Fala um pouquinho sobre isso. Eu tenho falado muito na história do farol, né? Que eu não vou contar a história toda aqui, mas é uma história que eu tenho repetido muito, que é uma história contada pela Susan David, que é uma especialista em agilidade emocional. E ela diz: nosso tempo não está precisando exatamente de pessoas equilibradas emocionalmente, mas pessoas ágeis para responder rápido à mudança. E a história que ela conta é a história de um navio que avista uma luz, né? No meio da rota. E aí fica a briga do navio com essa outra luz para ver quem vai desviar a rota. Um briga de egos. E toda vez que a voz dizia vire 10 graus, a voz de lá vinha de novo mandando virar 10 graus. E ficava nessa luta. Eu tô contando a história de uma forma bem sintética, porque na verdade eu conto ela em uns 40 minutos. Mas no final das contas, o grande navio de guerra não queria de jeito nenhum mudar a rota. E a voz do outro lado era de um farol, né? Então, tinha um ponto fixo e um outro que era mutável, né? Um não tinha opção, o outro tinha. Só que devido ao ego, devido ao apego, à forma de pensar, ao apego às rotas que já havia na vida, ele não via que tinha um oceano de possibilidades. E não aceitava o fato de que tem que se adaptar. Então, o que que acontece? O navio, ele poderia mudar a rota sem perder a direção. Ele poderia fazer uma rota sem perder a direção. Sim. Mas não, ficou insistindo na mesma rota. Então, respondendo à tua pergunta, eu penso que essa crise é um farol. É algo que é um ponto fixo. A gente não tem mais o que decidir. Está instalado. É uma verdade. Não tem como negociar Só com essa. Que a nossa liberdade é: eu vou ver essa luz que acende nesse tempo como objeto de colisão, é um obstáculo, é um objeto de colisão, ou é um sinal de salvação para nos proteger, né? Então, ou um alerta de que mudança precisa acontecer. Então, a gente precisa, nesse momento, abrir mão do controle do que surge na nossa rota, porque, venhamos e convenhamos, está mais do que na hora do homem abrir mão do papel de Deus e deixar sua arrogância humana de achar que vive, né, acima da vontade de Deus. Então, precisa entender que o que aparece no caminho vai caber a mim me posicionar e me sentir responsável em agir a tempo. Porque se eu não fizer essa mudança a tempo, eu vou realmente colidir com aquilo que era bom, mas que, devido ao meu ego, eu transformei em ruim. Eu transformei uma coisa que era boa, sinalização, mas devido à minha birra, à minha teimosia, né, a minha resistência à adaptação, eu vou me colidir com o que era bom. Então, tá, assim, a necessidade de mudança é para agora, e não necessariamente de comando ou de controle. Eu sempre faço essa distinção também, Paulo, assim, de que eu, não, coach, eu vou abrir aqui um parênteses, certo? Me perdoe, meus amigos coaches que estiverem presentes, mas nas formações de coaching que passamos, a gente passa por alguns princípios. E um dos princípios do coach é a lei do controle. Ou seja, instigar nas pessoas que elas têm que assumir o controle da vida, porque tudo aquilo que você assume controle, você tem capacidade de agir e modificar. Imagina. E essa lei, eu nunca concordei nem no dia 1 da formação. Já estava preocupado que você tivesse isso como um Meu Deus! paradigma. Aí eu dizia: como é que eu vou viver essa profissão que prega que nós temos que viver a lei do controle, né? Que aí tem outros nomes que se dá a esta lei, mas enfim.
Aí o que que eu comecei a adaptar no meu discurso, nas minhas aulas? Eu dizia, gente, a gente tem que ter o comando. O comando é diferente do controle, porque, por É o que exemplo, a Bianca está dizendo isso aqui, a Bianca Salles, ela é sua aluna, né? ela foi em Ela algum já botou aqui curso, antes. não na formação, ela fez formação com outra pessoa, mas já fez vários cursos meus. Pronto. E aí a Bianquinha, um beijo, viu, Bianca? Ela tá sempre por perto, sempre. Que bom. Então, eu sempre digo assim, gente, a gente precisa assumir o comando. E eu faço um paralelo com o comandante de navio, que ele não tem o controle das ondas, ele não tem controle do tempo, ele não tem controle de um tsunami, mas ele tem o comando, ou seja, a responsabilidade de, com os recursos que ele tem, assumir o comando, né? Então, isso é que eu vejo. Então, hoje eu tenho esse lema de vida: Marília, assuma o comando da sua vida e esqueça de controle, porque isso é ilusão, né? Legal. Vamos fazer uma passagem agora, tá bom? E a passagem agora é uma projeção. A gente não Tá. terminou ainda a pandemia, não estamos na quarentena, mas a gente tem que se imaginar nela. E tem que ter essa visão focada de que nós vamos sair e de que vamos precisar de algumas coisas que encontramos nessa caminhada agora aqui, né? A gente encontrou uma série de coisas nessa caminhada. Mas vamos ter que deixar também algumas coisas para trás. Tem uma passagem de Paulo aos Filipenses que é fantástica. Esquecendo-me das coisas que para trás ficam e avançando para as que diante de mim estão, eis que eu prossigo para o alvo, para o prêmio. O que é que eu tenho que deixar para trás e o que é que eu tenho que levar na vida e no trabalho? Pode separar aí se você quiser trabalhar as duas questões individualmente, tá? Mas o que é que eu tenho que deixar para trás que eu precisei nesse momento e o que é que eu tenho que levar daqui comigo nessa nova caminhada de pós-pandemia, tanto na minha vida quanto no meu trabalho. Tá. Bem, eu penso que nesse momento que estamos vivendo, a palavra previsão é uma palavra que a gente tem que entrar em contato com ela, a gente tem que escutar pessoas que estão estudando, que estão analisando cenários, seja do ponto de vista econômico, seja do ponto de vista da saúde, ou filosófico ou espiritual, de qualquer ângulo, né? Eu tenho escutado filósofos, eu tenho escutado pessoas da economia, tenho escutado empresários, tenho escutado a política, enfim, escutado um pouco de cada. A gente tem que ampliar. Mas eu sinto, Paulo, que a gente amplia a visão para ter uma projeção, mas nesse momento a gente vai ter que se agarrar muito na nossa intuição. Porque as previsões, elas estão muito distantes do que realmente vai ser, eu acho, né? Assim, Você acha? eu penso, porque eu estou vendo ideias tão antagônicas, assim, por Verdade. exemplo, eu vejo, assim, eu não estou conseguindo entender qual a lógica da previsão, entendeu? Assim, não, eu ainda não formatei, então eu ainda estou, assim, pautada no algo mais de intuição, tá? Eu estou me agarrando mais na intuição, na minha oração, na minha espiritualidade, porque o que eu tenho escutado não está me dando ainda uma lógica. Então, por exemplo, eu escuto pessoas dizendo, de uma forma geral, eu escuto pessoas dizendo que pós-pandemia é esperado que a gente se torne pessoas mais solidárias, pessoas mais com espírito de coletividade, por tudo isso que estamos passando. Aí já o Mário Sérgio Cortella acha que pós-pandemia não vai ter nada disso, que as pessoas vão continuar com egoísmo, com julgamento, tudo, porque a história mostra que várias pandemias já tiveram, de crise e guerra, Era as pessoas exatamente isso que eu ia comentar. passam um tempo ali ainda sob o efeito, mas depois voltam à prática humana, né, de corrida, de velocidade, e a solidariedade, na visão dele, não terá essa mudança, como se diz, né? Em relação também a algumas previsões da parte da economia, eu estava assistindo o Pedro Mandelli, assisti também, ele dizendo que, na visão dele, esse ano realmente, assim, está perdido em termos de reversão econômica, né? A gente tem muito a fazer. Temos projetos a focar, a gente tem que começar a pensar já num plano de retomada para setembro de 2020. Ele dá essa sugestão, foi formidável, por sinal. E ele fala muito isso, mas, assim, será um plano mais de sobrevivência e pós, de ressaca, vamos dizer assim. Mas 2021 tem muito a nos oferecer. Já uma outra previsão que eu estava vendo, dizendo que é uma mistura de filosofia com a economia, que depois de uma grande dor, de uma grande crise, as pessoas tendem a fazer um consumo extravagante, porque elas passaram tanto tempo presas, isoladas, que elas agora querem viajar, aproveitar a vida, unir a família para jantar fora, ter momentos de prazer que não estavam aproveitando antes.
Então, isso pode gerar uma euforia que vai acelerar o mercado, entendeu? Então, assim, algumas pessoas acham que tem muita gente que vai enricar pós-pandemia, que vai surgir várias, assim, várias oportunidades, né, de serviço, de consumo logo após a pandemia. E tem gente trabalhando Indulgências, né? Indulgências. urgências. E tem pessoas que estão trabalhando fortemente agora, já preparando o terreno para um novo comportamento do consumidor, né? Que vai surgir aí. E não é só a questão do online, tá todo mundo só falando do digital. É, só fala no Mas digital. só fala no digital. Mas eu acho que o digital, por exemplo, eu tenho minhas dúvidas se vai realmente ter um boom assim surpreendente, mas que pode também ter um declínio, porque eu, pelo menos, estou pautada no sentimento das pessoas que eu estou ouvindo, que é um mundo pequeno em relação ao Brasil. Mas é um mundo, é um ponto de vista. E algumas pessoas dizem que estão loucas para fazer reuniões presenciais, porque não aguentam mais ficar olhando para Zoom, não aguentam mais ficar olhando para essas telas, que já está doida para fazer coisas presenciais mesmo. Então, eu que trabalho em treinamento, eu vou ter que ingressar no digital, com certeza, nos cursos digitais, mas eu acho que o presencial vai ser assim, pérola rara. É quando as pessoas vivenciarem experimentos de presença mesmo. Então, estou ainda na dúvida. Tá, vamos fazer só um parênteses aqui. A gente ainda vai continuar nesse tema, obviamente, mas só um insight que me ocorreu aqui agora. Será que esse momento, exatamente isso que você está falando, dessas previsões díspares, contrárias, enfim, conflitantes, e você acreditando, como o Cortella acredita, e eu também particularmente acredito, que as pessoas vão voltar, pode ser até que seja um novo mundo, mas elas voltam a ser quem elas são. Voltam a ser quem elas são. Será que essa será uma grande prova para mostrar que realmente a gente pode até às vezes mudar de fora para dentro momentaneamente por força de um vento, mas que depois, quando esse vento passa, a gente acaba tomando o rumo do piloto automático mesmo que a gente tem? Pois é, Isso eu, na faz sentido verdade, para só. você? Como é que você vê isso? Pronto, fazendo uma ressalva. Eu não concordei com a visão do Mário Sérgio. Eu acho que ele tem total argumento, e ele é embasado para dizer isso, porque ele está se baseando na história, né? Na filosofia, na história. Então, não é a pessoa que está falando isso por uma intuição. Então, eu concordo plenamente no que ele está falando nesse sentido. Porém, eu acho que, mesmo que tenha sentido, não é um pensamento válido para mim. Eu não estou afim de ficar achando que ninguém vai mudar. Eu prefiro acreditar que nós vamos mudar, porque eu estou disposta a fazer mudanças em mim. Ah, Agora, pronto, mas aí você está chegando no ponto. É uma mudança interior, não circunstancial, como consequência de um momento que a gente está vivendo, de um vento. não, porque depende do nosso posicionamento em relação a isso, né? Então, o que muda não é o Covid ou a crise, o que muda é o que cada um faz com isso, né? Pronto, pronto. Então, assim, aí eu acredito, sim, e prefiro acreditar que há esperança de evolução na humanidade, porque eu acredito que eu estou diferente, que você está diferente, meu ciclo de amizade está diferente, então nós somos também humanidade. Então, nessa hora eu prefiro ficar na ignorância, entendeu? Assim, de não me apostar na história, na previsão nem do futuro nem da história, viver o presente e viver a decisão convicta de que eu não saio igual dessa. Eu tô decidida que Pronto, dessa eu não saio isso é igual. uma decisão pessoal sua, não é uma conclusão. É uma decisão minha, mas conclusão eu não sei se vai ser ou não assim. Agora, que você tem toda a razão de dizer que a gente tem que ficar atento, porque o ser humano tem uma tendência a voltar às rotas automáticas, claro. Olha, tem uma história, uma metáfora que eu acho excelente. Outro dia eu estava vendo, nem lendo, mas foi assistindo ou lendo, que diz que a razão das pessoas, o motivo um das pessoas morrerem em incêndio é porque elas querem sair pela porta de entrada. Elas, no pânico, elas não pensam que existem as saídas de emergência. Elas não querem descobrir outras saídas. Elas querem voltar pela rota de entrada. Olha a metáfora. Então, nesse momento de crise, nesse momento de pânico, de medo, nós também temos a tendência de querer nos escapar pelas rotas antigas, porque nós somos automatizados, né? Nosso cérebro faz aquela sinapse e quer usar a mesma sinapse sempre. Até Então, para economizar energia, né? até para economizar energia. Então, é natural que
a gente tem uma perspectiva de mudança, de transformação, mas a gente tem que saber que o funcionamento nosso é de querer manter as mesmas rotas. Então, depois que passar toda a emoção, aí é que tem uma tendência grande mesmo de voltarmos ao antigo. Então, eu penso que muita coisa vai continuar como era antes, infelizmente. Sim. Mas muita coisa está com grande potencial de mudar, né? Como o Mário Sérgio próprio diz, toda crise a crise é grave, mas é grávida, né? Então, existe um potencial de vida. É uma questão individual, né? Sim. É uma questão individual. Talvez você não seja dessa geração. Eu sou um pouquinho mais velho do que você. Mas na Pouca minha coisa. geração, hã? Pouca coisa. Pouca coisa, nada. Na minha geração, nós tivemos uma experiência fantástica que eu particularmente trago para o dia de hoje, que é a seguinte. Na minha época, e na época aqui de muita gente que está nos assistindo, tua tia Ione está aqui, teu tio Luiz está aqui também, que eu já vi passando, Eu viu? nem estava vendo. Eu tenho facilidade para me distrair, aí eu fico sem ver, sem querer ver os comentários, porque senão eu perco o raciocínio aqui da nossa conversa. Mas Eu que bom que eles imagino. estão. Beijo, tios. Mas, assim, uma coisa, Marília, que na nossa época de criança era muito comum, era o seguinte. Primeiro que nós tínhamos liberdade na rua, ok? Liberdade na rua. Nós vivíamos um outro mundo, que era um mundo onde a gente ia sozinho para o colégio, ia a pé para o colégio, fazia o que quisesse. Enfim, a gente ia e chegava à noite. Era uma época em que as nossas mães tinham na boca já uma frase clássica, que era, menino, onde é que tu tava? Né? Menino, onde é que tu tava? Mas aí tinha uma coisa muito interessante, Marília, que isso levou, fez com que muita gente carregasse isso para a vida e entrou em choque com uma demanda de um mundo que pede algo diferente que você vai entender agora. As nossas mães diziam assim: vá, mas volte pelo mesmo caminho que você conhece. Não vá inventar de ir por outro caminho, não. Venha pelo caminho para não se perder. Ou seja, você não se perde se você usar o mesmo caminho. Com certeza. É uma E segurança, né? aí vem o mundo e diz: você quer se achar? Ande em outros caminhos. Olha, mas eu lhe digo, mesmo sabendo de neurociência, de coach, do que for, eu acho que se eu dissesse o Thiago para ir bem ali, eu digo, volte pelo mesmo caminho. Eu sei, eu Porque sei. a mãe continua sendo mãe, ela quer segurança para o filho, Não né? tenha dúvida, super proteção, tá? Aquela coisa toda. Marília, me fala uma coisa. Você já falou de vida, né? Você já falou de vida, falou um pouquinho também de Do trabalho. trabalho. E um pouquinho também de trabalho aí nessa situação. Marília, me fala uma coisa. Como é que vai ficar? Primeiro, nesse momento agora, você acha que as pessoas estão trabalhando mais, trabalhando menos? Era um momento das pessoas se exigirem muito? Eu já ouvi de um filósofo cristão dizendo o seguinte: pare de querer se exigir demais num momento como esse, onde existem uma série de limitações. Como é que você pensa sobre isso? Bem, para mim Você está cansada, bichinha. Você está cansada. não, Você teve era. amanhã, você teve amanhã. Eu sei que você teve amanhã e esgota. Eu sei o quanto isso esgota. Ó, gente, vamos fazer uma oração aqui pela Marília para dar o restinho de força que ela precisa, viu? Eu tenho certeza que Sabe o agora que à tarde ela vai dormir. é? A Viu? pergunta foi bem lá no fundo mesmo. Por quê? Porque você perguntou, as pessoas estão trabalhando de mais ou de menos, né? E aí eu fiquei pensando aqui. Isso é hora de se exigir demais. Eu fiquei pensando aqui, eu quero dar a minha resposta sem ferir ninguém, né? Assim, então, assim, a resposta eu não posso responder de uma forma generalizada às pessoas, né? Porque eu aprendi que uma das minhas características é conseguir falar do individual dentro da multidão. Me disseram essa força e eu achei formidável, estou me agarrando nela. Muito legal. O que é que eu penso? Que algumas pessoas estão trabalhando muito e outras estão trabalhando menos. Falando por mim, eu estou trabalhando bem mais do que antes, né? Então, em julho, eu tinha feito uma decisão de trabalhar só de manhã para poder cuidar da minha filha, que está fazendo um protocolo, minha filha especial. Então, isso, nesse momento, está em desordem, essa questão do protocolo dela, porque eu optei agora, nesse momento, em realmente trabalhar mais. Porque eu estou num espírito muito ativo, realmente, de dar o que eu posso dar nesse momento. Então, estou fazendo muito mais aceitações, estou dando muito mais sims, né? Então, está exigindo mais da minha força, da minha energia, nesse momento. Agora, outras pessoas não estão tendo essa oportunidade. Então, eu me sinto, na verdade, privilegiada por poder trabalhar. E tenho visto cada vez mais o valor, realmente, do trabalho para a saúde mental.
Porque eu tenho mais compaixão é de quem não está podendo trabalhar, não é de quem está cansado. Porque eu estou cansada, mas eu estou cansada fazendo algo que é cheio de sentido para mim, como os médicos que eu estava também na Unimed. Eu estou tendo muita compaixão também de quem não está podendo trabalhar, de quem não está podendo fazer o que ama fazer, o que tem que fazer por sobrevivência mesmo, questões econômicas, mas que o trabalho é algo que nos dignifica muito. Então, nesse momento, falam respondendo de forma objetiva, tem sim e tem não. Tem gente trabalhando demais, dobro, com dobro, tem gente trabalhando bem menos, né? Agora, eu acho que cada pessoa tem a sua experiência única. E Entendi. trabalhando muito ou trabalhando pouco, tem graça no momento, tem oportunidade no momento. E aí, indo para a sua segunda pergunta, não é hora de se exigir demais. Na verdade, acho que isso deveria ser uma realidade para sempre. Embora eu confesso para você abertamente, eu não sei fazer isso, de não se exigir demais, né? Então, assim, eu não sei nem o que dizer para quem se exige demais, porque eu ainda não encontrei a fórmula. Eu gostaria de aprender, entendeu? Mas eu penso que o certo é a gente não estar se exigindo demais. Agora, uma coisa eu fiz, isso para mim eu fiz. Eu fiz uma listinha, vou dar uma dica aqui. Eu botei assim uma pergunta para mim mesma. Neste tempo de crise em que eu me declaro incompetente. Então, eu fiz uma lista de tudo que eu estou botando em stand-by e que eu estou abertamente me declarando incompetente. Então, tem várias rotinas minhas que estão desorganizadas, tem vários hábitos meus saudáveis que eu não estou conseguindo dar conta. Eu não estou conseguindo dar conta para todas as pessoas que eu gostaria, nem estou dizendo sim para todos que eu gostaria. Mas eu tenho uma lista de coisas que eu já decidi que eu vou falhar. Tá, e Ainda o que que você nisso está eu estou. sentindo? O que que você está sentindo diante dessas constatações? Isso tem sido a minha forma de sobrevivência, porque se eu não tivesse me dado essa permissão de me declarar incompetente em muita coisa nesse tempo, eu não estava sustentando. Esse é o Agora começo da dói. mudança? Esse é o começo da mudança? Deus queira, Paulo, que sustente, viu? Que sustente. Porque eu não posso ficar com essa mudança só nesse tempo. É algo que eu acho que faz o bem para mim e para todas as pessoas que têm essa dificuldade, né? Quem vai perder nessa crise é quem não aprender com ela? Com certeza, né? Com certeza. Eu acho que a pior dor é você passar por uma oportunidade de aprendizado sem ter extraído nada. Aí sim eu acho que vai ser doloroso a gente passar por tudo isso, ouvir pessoas contando suas histórias e a gente não tem uma história para contar. Então, todos nós estamos tendo oportunidades de contar uma história, seja ela qual for, isolado, trabalhando, entregando alimentos em favelas, como eu tenho amigos fazendo, é brincando em casa com os filhos, é assistindo filme, é lendo livro, é na praia, na fazenda, é onde for, nós Vivendo. estamos vivendo a oportunidade de contar a história, de construir memórias, né? Agora, a gente passar por esse tempo sem consciência da graça desse tempo, eu acho que vai ser bem doloroso. Tem beleza no deserto, Marília? Tem muita beleza em toda a paisagem, né? Aí, para o lado espiritual, eu tenho isso comigo, que tudo é bom. Tudo é bom, por mais que a gente não entenda, né? Então, é ver graça na desgraça. Então, assim, é ter a oportunidade realmente de acreditar nisso, de que tudo é graça. Todas as Independentemente. coisas, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Que amam a Deus. Exatamente, pautado aí. Agora você fundamentou na Bíblia. Então, isso é o que me sustenta, sabe, Paulão? E de todos os conhecimentos que eu possa ter, que as pessoas acham que eu tenho também, de formações, experiências, do que for, neurociência, de coaching, filosofia, o que for, nada mais forte do que a gente se fortalecer na palavra nesse momento. Nada. Independentemente de religião, ter fé ajuda nessas horas? Se ajuda, é a solução, Paulo. É assim, eu não vejo como uma alternativa de ajuda. Eu vejo como o caminho. O caminho. A fé é a certeza das coisas que se esperam, a convicção de fatos que não se veem. Como é que isso se encaixa? Certeza do que se espera, convicção do que não se vê. Essa é a definição Eita. de fé. Paulo, Paulo. Olha, outras coisas também que eu tenho pensado muito é sobre isso, a maturidade da fé, né? E eu teve um dia que eu estava assim bem tristinha assim com Deus, chateada com Ele mesmo, por um grande amigo que eu rezei muito, mas ele partiu.
agora no tempo de corona, que foi meu amigo Manuel. E aí eu liguei para duas pessoas que eu tenho como pessoas assim fortes espiritualmente na minha vida, liguei para tia Helena e pro padre Eugênio. E eu disse para eles dois, né? Eu falei assim: "Eu queria saber de vocês se vocês acham que eu tô perdendo a fé ou se eu estou amadurecendo na fé. Porque minhas orações não têm sido mais pela cura. Minhas orações têm sido por misericórdia e salvação." E aí eu disse: "Será que eu tô desacreditando que Deus pode curar?" Aí o padre Eugênio disse: "Você acredita que Deus é bom?" Eu digo: "Eternamente bom e misericordioso." Eles: "Você é cheio de fé, mas apenas você está revendo sua fé." Então, o que é que eu quero dizer com isso? Fé para mim não é acreditar que o que eu quero vai acontecer. Não, Não é não. acreditar que o que eu peço vai acontecer. É, né? E não é acreditar já no futuro que eu já estou humanamente visualizando. Fé é acreditar que tudo que me acontecer é bom. Então, assim, eu estou com essa visão de que tudo o que me acontecer é bom. Então, isso para mim, aí sim é um abandono, né? Nos braços de Deus. Agora, para quem está no luto compreender isso, é difícil. Eu espero conseguir pensar nisso quando for minhas experiências de luto de pessoas mais próximas. Eu espero ter ainda esse pensamento em mente. Você tem alguma dúvida que seu pai e sua mãe lhe amam? Nenhuma. Você tem alguma dúvida de que o que estiver ao alcance deles fazer por você, eles farão? Nenhuma. Não tem por que ter falta de fé. Pois é. Exato. Não Mas tem é por quê. porque o meu problema não é falta de fé, é falta de inteligência, porque eu não consigo compreender essa bondade que ele faz. Porque às vezes essa bondade que ele faz não dá para o meu alcance como ser humano, né? Eu faço uma metáfora também, de novo falando da Camilinha. Uma vez eu estava andando com ela e ela com a raiva de mim, Paulo, tão grande, porque eu forçando para ela caminhar, que ela tem que caminhar 30 minutos por dia. E a gente estava na lagoa e eu: bora Camila, segurando, pega na minha mão, Camilinha, vem", e dando força. E tinha uma outra pessoa do lado que estava com pena dela e dizia: "Oh, deixa, bota ela no braço, ela tá cansada. Marília, pelo amor de Deus, deixa de ser disciplinada desse jeito. Hoje é domingo, deixa a bichinha descansar." Aí ela foi, se virou para essa outra pessoa e ficou pedindo braço, né? E aí eu fiz essa reflexão. Na cabeça da Camila, quem a ama é essa pessoa que deu os braços. Ela não consegue compreender que eu a amo muito mais do que aquela pessoa, né? Como é que pode a minha mãe me amar me forçando a mão dela para me forçar a andar? Então, da mesma forma, é assim Deus conosco. Às vezes a gente não compreende, né? Não Porque é compreende a as expressões de infantilidade da amor. nossa fé. É a infantilidade da nossa fé. Pois é. Marília, nós vamos ter que chegar ao fim, Sim, senão a gente infelizmente. vai passar o dia aqui conversando. Nem pode, porque o Instagram derruba. Última coisa, última coisa. Existe vida após a pandemia? Abundantemente. Olha só, olha a correlação que eu quero fazer com você. Existe vida após a pandemia. Você tem certeza disso, não tem? Absoluta. Isso eu Existe tenho. vida? Existe vida Eu após não a sei se morte? eu vou estar viva, mas que tem vida após a pandemia. Pronto. É assim. Existe vida após a morte? Sim. Na minha visão, sim. Pronto. Então, da mesma forma que essas pessoas que conseguem enxergar que existe uma vida após a pandemia e se projetam vivendo essa vida e não conseguem sentir a dor de estar vivendo esse momento agora porque se projetam para esse futuro, quem também vive com a expectativa do além, passa por isso aqui, ó, isso, nada disso aqui é dor suficiente que possa significar ficar triste diante da alegria que é viver o resto, viver o que está para vir depois. Faz sentido isso? Sim, com certeza. Muito boa reflexão. Como é que a gente agradece a Marília? Falta 1 minuto e 15 aqui para a gente. Marília, últimas Nada. palavras tuas, hein? Últimas palavras tuas, amiga. Minhas últimas palavras é de gratidão a você por essa oportunidade. E se for para responder aí, dando uma sugestão para as pessoas de o que fazer para me agradecer, é simplesmente ligar para alguém e fazer um bem. Né? Assim, a melhor Show. forma que eu sei que vai ter dado frutos essa nossa conversa é, ao terminar, alguém ligar para alguém e fazer um bem. Viu? Amém, minha amiga. Um beijo bem grande, meu amigão. Deus lhe abençoe muito e a todos que nos assistiram. Muito obrigado a Você todos, também. muita Eu que lhe gratidão. agradeço pelo convite, viu? Beijo. Bênçãos, bênçãos, bênçãos. Bênção.